Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu quero fazer um arroz com carne seca. Para algumas pessoas vão falar assim: ah, mas isso aí é arroz carreteiro. Sim, o arroz carreteiro normalmente é aquela feito com a carne seca, cozida na pressão e desfiada, né? Mas eu comi um arroz com carne seca pela primeira vez faz muitos anos, no tempo que eu era jovem ainda. Eu tinha ganhado uma tigelinha de arroz com carne seca, feito por uma amiga que a gente morava no mesmo alojamento do trabalho, e ela me trouxe uma tigelinha, um chawan, feito com o arroz cozido com a carne seca. E depois daquele, todo o arroz carreteiro que eu comi na minha vida não foi igual aquele em sabor. Por mais que era muito simples, sem processo nenhum. E aquele lá era assim: era carne seca, cortado bem pequenininho, assim, tirinhas bem pequena. Foi cozido junto com o arroz direto. Foi refogado a cebola, a carne seca, deixou fritinho, foi sem desfiar. E aquele sabor que passou no arroz na hora que cozinhou, aquele que ficou gostoso. E todos que eu comi depois, assim, era gostoso, mas não era igual aquele. Não sei se foi o que me marcou um arroz com carne seca. Então, nós vamos fazer esse hoje. Vamos ver se vai dar certo, né? E eu quero mostrar também para vocês essa acelga que eu plantei e eu dei uma raleada. Então ele ainda é pequeno assim, mas os bichinhos já estavam tomando conta dele. É normal, porque não tem veneno, né? Ó, já tá começando a ficar furadinho. Então eu já tirei algumas. É a acelga pequenininha. E nós vamos fazer um refogado com ele. Aí eu quero misturar junto para render, porque eu tirei só alguns pés. Tá aqui de molho no vinagre, que se tiver algum bichinho, já sai, né? Ó, o mitsubá, aquela plantinha que eu tenho aqui, uma verdurinha japonesa, conhece? É mitsubá. Eu vou fazer isso aqui junto com aquela selga, vou fazer um refogadinho, ó. Conhece essa plantinha aqui? Ela é japonesa. No Japão, isso aqui é muito caro. Tô deixando ela de molho aqui, pra sair toda a sujeirinha, se tiver com bichinho já sai, né? Então, depois eu vou fazer esse refogadinho simples, aquele rapidinho salteado, né? Na frigideira. E primeira coisa, vamos picar essa carne seca e cozinhar junto com arroz. É aquele mais simples de tudo. Pode chamar de arroz carreteiro ou pode simplesmente chamar só de arroz com carne seca. Falar assim: ah, mas isso aí não é arroz carreteiro. Ok, não é um arroz carreteiro, mas é para me matar a saudade, não vou dizer da infância, mas foi a primeira vez que eu comi e amei. Então vamos fazer? Dar uma fervida nessa carne seca, só uma fervida, que eu não quero correr o risco de ficar muito salgado. A
Agora eu vou fritar essa carne seca que eu fervi. Ó, esse aqui. Aqui tem lentilha que eu tô cozinhando. Então eu vou refogar primeiro essa carninha aqui. E cebola. Alho. Já tá bem fritinho. Ó, o fundinho já tá ficando douradinho, né? Agora nós vamos colocar o arroz. Aqui tem 3 xícaras de arroz. 3 xícaras de chá. Ele frita bem. Eu não vou colocar sal, porque a carne seca vai soltar sal, né? Tá com cara boa. Vou colocar água. Vou colocar um pouquinho de cebola. Cebola em flocos desidratado. Tá toda diferente. Foi só um pouquinho. Isso aqui fica gostoso. Mais ou menos uma colher de sopa. Ele tem um cheirinho mais concentrado. Agora deixa ele cozinhar junto para pegar o gosto. Ficou bom? Olha, coisa boa, gente. Olha, matar saudade. O dia que eu ganhei esse arrozinho aqui, nossa, nunca mais a vida foi a mesma. Os outros arroz carreteiro que eu comi não era igual esse. Olha, ele passou o gostinho todinho pro arroz. Olha, é isso. Olha o cheirinho, gente. Agora vamos comer nosso arroz com carne seca, cozido junto. Ó, a nossa lentilha que eu fiz agora para acompanhar. E a nossa acelga que eu tava raliando, né? Pequenininha, eu fiz refogado com aquele Mitsuba, não é momi? Mitsuba. Vamos provar o nosso arrozinho? Matar saudade daquele primeiro arroz que eu comi com carne seca, assim. Que delícia! Era isso mesmo que eu tinha comido. E era a carne seca, assim, pedacinho, ó. Ó. E eu nem coloquei sal. Tá no ponto! Então, pra mim, ficou no ponto esse sal. Se você gosta um arroz mais salgado, nem vai precisar ferver a carne. Mas bom. Comer com lentilha, saudável. Olha aquela selga. Cortei em pedação. Faz aí, gente. É mais rápido. É tipo um arroz carreteiro, né? Faz aí, vocês vão adorar.
Com a carne seca assim, bem pedacinho. Ele passou o gosto pro arroz. Ficou bom. Tchau, gente. Até a próxima. Faz aí. Vocês vão gostar.